Well, it's normal too. Você cai direto. Sério? O que é mesmo? Sério. É sério. Ai. Acerta que me pula. Não pula não, cara. Nossa, jogo, parabéns, jogo, por favor. Ai, eu tô muito cansado. Ai, cara. Eu mal comecei a entrar na época do Mario e já começa assim. É tudo, mano. Você deveria estar gravando o caso do Mario 2. Mas não, eu tô jogando esse jogo aqui só pra ver rapidinho. Eu não penso que é rapidinho, eu quero que ele é rapidinho, porque eu penso que ele é rapidinho. Eu só preciso que ele é rapidinho, porque eu sou porque eu vejo. Eu falo de querer. Meu Deus, cara, esse jogo, cara. Eu tô ficando que nem um maluco. Muito bem. Oh,
Exato, realmente. Meu Deus, isso aí tá em todo canto. Ai. Ai, cara, consegui. Pera um pouco, eu já tenho esse tono. What the problem? Tem alguma coisa errada. Muito errada por aí. Tem muita coisa errada, hein? Aê, meu Deus. Peraí, você quer gravar isso aqui? Meu rapaz, caraca, ai meu Deus. Eu já tinha gravado isso aqui, cara. Agora que eu me lembrei mesmo. Ai, Luiz. Ai, Luiz, sério. Eu tinha parado essa parte, agora eu. Mas. Cara, é muito. Não dá pra ver criticando, tá? Porcaria, meu Deus. Seu vacilão. Luiz, seu vacilão. Eu tenho um pack pack dessa fase. Tá. Eu descobri. Aqui não tem, tá bom. Aqui é saída, eu não sei o que é. Ah, porcaria, Luiz. Mas você também, cara. Você também tá muito. Tem alguma coisa, pelo menos, pelo amor de Deus, tem alguma macumba aí de novo, alguma macumba, eu não tenho que entender nada, hein? Mas isso me deu pula, né, pelo amor de Deus, quando desacelera eu morro, quando acelera muito eu morro, sério. Por que não virou nada? Por que mais não nada? Por que não nada? Por que não tem física de jogo? Tudo me mata. A água me mata, até. Como é que pode? Ah, agora quando a gente pula, assim pula. Agora quando já pula... Ah, jogo pano de caô. Tem que passar. Pô. Tudo sério, aí esse jogo aqui me mata. Ah, caramba do caramba. É muito caô. Pô, tô tentando descobrir esse nome. E você... Pelo amor de Deus. Você vai me dizer que aqui tem uma planta. Ai, era só que me faltava, né? Bom, aqui tem uma estrela. Tem
listen to Cup of Tequila. No deal. Don't you creep the hidden door. Any more than the patron. Eu acho que eu tô de amor, né? Mas, se eu tenho que fazer uma luta, que novo! Que novo! Que tudo na moral, esse jogo tem um problema sério. Eu não tô conseguindo acertar o bloco. Como assim, cara? Ai, cara, ainda. Ahá! What the? What the? É louco! Ai, desce! Ai, gente. Passa dessa bosta, insista! Insista! Ah, tá! Finalmente, por mil anos, eu consegui. Agora vamos pro outro perfeito. Ai, caramba! Caraca, a tarde da nuvem! What the fuck? Que é isso? Que viagem é essa, cara? Ai, jogou, tu não inventa. Tu não inventa. Tu não inventa essa. Meu Deus. Caramba. Usando o broto em tudo. Tem tudo pra me matar. Ai, cara, não curto mais, cara. Joguei. Cara, que jogo é esse? Cara, que jogo é esse? Eu sei que é a gestão remasterizada do Super Mario Bros. 2 da versão japonesa, mas mano, os caras pegaram pesado demais. Ai, ai, ai. Ele demora muito pra pular, é até explicado por quê. Eu acho que se fosse me configurar, tem um mesmo. Mas só que o lastre é muito ruim. Ai, garotinha! Ai, saiu do cap! Nada a ver. Aê, jogo! Esse jogo é tão forte que eu até tossi, cara. Esse jogo é radioativo.
Vai ter um negócio do louco que a pessoa nunca imaginaria que ter. Porque, sério, eu já fiquei maluco com esse jogo. Agora a teoria é... Jogo tipo tudo, velho, tá ligado? Eu tô tendo que descer um pouco, mas o problema é que eu tenho encontro. Sabia?
imagina onde eu tava gato. Não pode ter milagre nesse jogo. Não pode ter milagre nesse jogo. Meu Deus do céu, cara. Eu vou desmaiar com esse jogo. Só tô cansado já. Eu tô sentindo uma dor no meu coração por causa desse jogo, hein? Eu vi o que eu fiz. Esse jogo é... Caramba, velho. Muito obrigado, pelo menos... Muito obrigado, jogo, por favor. Isso é muito raro. Isso é muito raro. Isso é um lápido, velho. Eu acabei me tornando um lápido. Cara, eu não vou ficar aqui, eu tô me enlouquecendo. Ai, cara, não! Ainda bem que eu pensei rápido, cara. Ainda bem que eu pensei rápido. Eu vou acabar dando silêncio, não é possível, cara. Passando essa parte toda hora não dá, né? Ai, ganhou! Que droga! Maldição, ganhou! Ai, que mentira, velho! Vai se... Eu vou dar seis, dane-se, se dá a bosta, eu não aguento mais esse jogo, vai ser a mesma parte, se eu morrer, eu vou acabar dando seis, tá? Por quê? Porque não dá. Como assim, jogo? Eu vou dar seis, dane-se. Esse jogo tá me roubando demais. Esse jogo tá... Eu tô sem crack nessa fase. O problema é esse jogo roubando. O jogo se rouba. Entendeu? Você é um rei do ladrão de tudo? Você não. Você, jogo, não é. Não é o rei. Então é o que rei. Porque eu vou passar essa parte. Engraçado, porque esse jogo não me coopera. Já que esse jogo não tá me cooperando, eu vou roubar. Vou roubar. Esse jogo não dá. Não tá dando. Esse jogo tá me roubando demais.
sabe o que tá acontecendo com isso? É isso novo, sabia disso? Eu tô ficando maluco, eu tô ficando maluco. Agora outra coisa, cansado, velho. Eita, pera, esse jogo não me coopera. Por que esse jogo não me coopera? Meu Deus, foi muito cagado. Espinha no coração. Ai, saco. Respira no coração, respira no coração. Respira, se calma. Tô ficando alucinado por causa desse jogo. Eu tô viajando, cara. Eu vou parar com esse jogo agora. Se eu passar dessa fase, eu vou descansar. Mas por favor, como é que eu morri? Com culpa. Para de roubar, pô. Para de roubar, deixa eu passar essa fase. Tem piedade, não quero ter piedade, né? Ah, eu já sei, eu acho que tinha passado com a Deus da isso. Passa dessa parte, mano, que dificuldade é essa? Eu pensei que eu sou boa nessa parte. Eu acredito, filho. Eu acredito, em cima da minha vida. Eu falei no caso, mas ele tá em cima da minha vida, ele não come. É muita frequência maluca. Eu não vi na mesma parte. Na mesma estratégia, no mesmo momento. Passa o seu carro, Luiz, por favor. Me ajuda. Ai, cara, por quê? Mas por que, jogo? Calma. Calma. Ai, cara. Pega um pouquinho de fôlego. Uau, dá mais distância, tá ligado? Ai, acerta as culpas, Luiz, por favor. É muita frequência maluca, né? Cara, só falta morrer por um martelinho bobão. Meu Deus do céu, sinto um martelinho pra não passar. Me proposta. Calma, calma, passa, passa. Aí tem outro. What the fuck? O que eu tenho que fazer agora? Eu já tô falando. Eita caramba! O que você tem que fazer? Eu tenho que fazer o impossível! Era só que não faltava mais uma parte pra encerrar. Mais uma parte que eu não consigo passar. Me explica, jogo, o que você quer? Passar por cima pra alcançar aqui. Olha só que me faltava, jogo. Sério, por que você não para de roubar? Me prende no mundo, um cara do mundo. Não dá pra alcançar. Ai, cara, é fraco, cara. Não dá pra passar. O mundo de bate, ele rasca a cabeça no elevadorzinho. Ah, velho, vai se ferrar esses criadores desse jogo. Pra que isso? Ô, na moral, já recebi um monte de criador por causa disso. Mas tá, na moral, olha isso aí. Como é que o Luiz vai alcançar? Sério, se o Luiz pula tão alto.
Caraca, velho. Caraca, mano, não vai dar não, velho. Não vai dar não. Eu fiz alguma coisa errada, hein? Caraca, mano, esse deve ser o final da falha, mas pelo amor de Deus, cara. Não tem que dar tudo isso, né? Caraca, eu sou muito... Caramba! Ai, agora a coisa que falta é velocidade. Velocidade, gente! Eu tô com Palermo. Ai... Se eu fosse da luz, que pronto. Tudo acabou. What the fuck? Ai, o final da fase, jogo! Olha o final da fase! Agora inventa outra coisa. O jogo agora inventa uma outra coisa. Agora uma outra espécie de... Meu Deus, olha o que eu tenho que fazer. Olha o que eu tenho que fazer. Esse jogo não tem perdão. Ai, cara, agora eu tô pegando o corpo, não pode, né, velho? Ela tá com muito fácil no jogo. Caramba, menino. Primeiro maio, agora eu sou seguinte. Pula, menino, eu tô com mais doce. Ai, cara, eu não aguento mais esse jogo, cara. Esse estômago tá aguentando. Eu tenho estômago pra aguentar o problema. É, eu tô ficando, hein? Menino, menino. Ai, menino, por favor, me ajuda. Desculpa, me ajuda. Caramba, menino. Do cano. Oh, não. Ai! Olha o que eu tenho que fazer. Meu Deus. Como é esse? Meu Deus, olha isso. Ai, velho. Meu Deus do céu, cara. Ah não, jogo. Ah não, jogo. Por favor. Por favor, jogo. Ai, caramba. Salva, salva esse jogo. Salva esse jogo. Meu Deus. Meu Deus do céu, é como pra ficar parado, né? É isso, né? Ah, agora eu erro.
Caraca, mano, tem que ir por baixo. Meu Deus, mas é muita zoeira esse jogo. Não, sério, por favor. Quando é que esse pesadelo vai acabar? Tem muita coisa insana que tem pela frente. Pelo menos não é assim, tem. Ah, velho, velho. Como é que... Mano, não dá não. Ah, tá. Ai, cara, eu acho que eu tô lendo que era de jogo, sabia? Ai, calma, sabe que jogo que ganha? É isso que eu quero. Na tentativa, seu gato louco. Ah, que zoeira, cara! Que zoeira! Ah, culpa! Por favor! Tá todo mundo me matando de jogo, cara. Tá todo mundo me encerrando esse jogo. Para com isso! Nossa, cara, é mais... What the fuck? What the fuck? What the fuck? Não era isso. O que era pra fazer um tão jogo? Ai, que corpo, caramba! Mano, que sapo, que corpo! Não, vou parar por aqui. Vou parar por aqui e depois eu volto. Que saco. Até, além de escutar o troll esse jogo, meu Deus. Não, chega, tchau. Tchau, chega.